Olá! Apresentado o primeiro censo aquícola desenvolvido no Brasil. A pesquisa registra as atividades ligadas ao setor. Que atividades são essas? Como o censo vai nortear políticas destinadas ao fomento da aquicultura nacional? Esse é o assunto do NBR Entrevista. Nosso convidado é o coordenador-geral de Monitoramento e Informações Pesqueiras do Ministério da Pesca e Aquicultura, Humberto Gomes Azim. Olá, Humberto, muito obrigada pela sua presença. Qual é a diferença da aquicultura para a pesca tradicional? A aquicultura é o cultivo, né? Você cultiva, você controla aquela espécie dentro de um determinado espaço. Enquanto a pesca, você realiza, você não tem esse controle, você realiza por outros meios, mar aberto, por exemplo, ou em rio, né? Ou na atividade, lançando uma arte de pesca, como por exemplo uma rede. E o produtor que tem esse tanque, pode ser nesse rio, foi isso que foi pesquisado nesse censo que foi realizado agora? Nós procuramos nesse censo pesquisar e a todos os municípios e estados do Brasil inteiro, em várias localidades, né, para verificar a aquicultura brasileira. Então, a gente identificou vários produtores locais, em locais até um pouco inacessíveis, né? Não digo inacessíveis, na verdade, mas em locais difíceis de se chegar. Difícil acesso. Exatamente, difícil acesso. Como que locais são esses? Ah, depende, por exemplo, no lado do Amazonas pode ser também um... Que é difícil, né? É difícil, acesso, é onde tem, por exemplo, o próprio Maranhão, você tem várias ramificações lá dentro e é difícil o acesso, né? A estrada, tinha consultor mesmo nosso que ia de barco. Para poder fazer o censo, né? Para poder identificar a comunidade ou o produtor. E que informações esse censo traz? Ele traz, são informações bastante valiosas para o setor. Ele traz, tipo, ele faz uma radiografia do Brasil, né? Na aquicultura. Ele traz informações de toda a atividade socioeconômica e da cadeia produtiva da aquicultura. Um ponto diferencial desse censo é que pela primeira vez foi utilizado uma metodologia padrão, né, onde a gente, com as mesmas variáveis, a gente utilizou, aplicou elas pelo Brasil inteiro. Né, as mesmas perguntas, na verdade, que a gente fez para o produtor, a gente fez em todos os estados, todos os municípios. Então, isso permite que a gente compare um Brasil como um todo, diferentemente de outras situações. Só para a gente entender melhor um pouquinho, que tipo de pergunta foi feita ao produtor? Quanto você produz, o que você produz, qual o tipo de sistema que vocês utilizam, que tipo de... a venda, a primeira venda, enfim, várias outras informações. E o que é interessante também colocar é que todos esses dados, eles foram georreferenciados, ou seja, nós temos uma distribuição dele espacial muito fácil de visualização e fácil de localização. Quantos produtores foram ouvidos? Foram ouvidos um total de 20 mil a 30 mil produtores, mas validados mesmo por nós em torno de 19 mil. E qual o perfil desses produtores? Praticamente a maioria é de 82%, se não me engano, esse perfil é pequeno produtor, né? É aquele produtor com mais ou menos de 10 hectares, né, de lâmina d'água. Que cultiva peixe? Cultiva peixes, aplica o sistema de mono e policultivo, que o mono cultiva apenas uma espécie, o policultivo ele pode cultivar com várias outras espécies, por exemplo, tilápia, carpa, tudo num só local. Num só viveiro. E como é que esses dados vão ajudar a nortear as políticas públicas para o setor? Bem, de posse desses dados, como a gente tem essas informações georreferenciadas e como a gente sabe o produtor onde está e sabe o gargalo que ele enfrenta, ou seja, a dificuldade que está ali, então permite com que a gente direcione ações, tanto seja para melhorar, né, o seu cultivo, como para auxiliar ele em outros métodos, como assistência técnica, capacitação, atividades de extensão.
Já dá para ver alguma coisa que precisa mais com esse censo? Já dá para perceber algumas áreas que precisam de mais assistência? Ou ainda está em fase de análise? Ainda estamos em fase de análise. Em fase de análise ainda, né? De toda forma, alguns pontos a gente pode identificar, né? Mas aí a gente está ainda em fase de análise para poder tomar essas ações. E como é que são essas estruturas de cultivo? Onde que elas estão, a maioria dessas estruturas? Onde que elas estão? Estão no norte, nordeste? Ou elas são espalhadas pelo Brasil inteiro? Elas são espalhadas pelo Brasil inteiro. É muito difícil a gente dizer onde está a maioria dessas estruturas, né? E essas informações são monitoradas com frequência? Ou é a primeira vez que se tem um censo desse tamanho? Ou como é que funciona isso, essas informações dos cultivos? Na verdade, o censo, esse tipo de censo que nós fizemos, ele tem validade de 10 anos, né? De aproximadamente 10 anos. Então, a gente não precisa estar fazendo esse monitoramento frequente. Quais são os principais desafios do setor da aquicultura que a gente tem? Bom, hoje em dia, o principal é aumentar, né, a produção de pescado, fornecendo à população proteína de alta qualidade e baixo custo, né? E o outro ponto é a legalização desses produtores, junto ao registro do aquicultor. Esses são os dois principais gargalos que nós enfrentamos. O governo investe muito na estímulo à alimentação do peixe, que é uma carne mais saudável. Exato. Não é isso? E também no cadastramento dos pescadores, para poder saber quem é, o que está fazendo. Também é uma forma de controle, né? Isso, exatamente. É uma forma de controle que permite que a gente também monitore, de certa forma, a aquicultura e a pesca também, em si. E onde é que a gente pode encontrar esse censo? Esse censo está disponível no site do MPA, né? Informações estatísticas, com monitoramento e controle. É só clicar lá que o censo está lá disponível, assim como o boletim 2011, né? Também da pesca. Então todo mundo pode ter acesso para poder ver. Eu fui pesquisar, mas é sigiloso, né? O produtor não. O que é sigiloso são as informações dos produtores, né? Uhum. O boletim, ele é público. Ele está lá, está publicado, qualquer pessoa pode acessar. E o resultado? Você falou que está sendo feita pesquisa, está sendo feita uma análise. Quando é que vai vir um resultado do governo que fale, não, nós precisamos, com base no censo, disso? Quando é que você acha que vem um resultado? Bom, é difícil falar uma previsão, né? Sim. Mas acredito que já ano que vem, no início do ano que vem. Quais são as principais espécies que os produtores estão cultivando? Bom, nós identificamos que a tilápia é a principal espécie, né? Seguido da carpa, né? E então, que estruturas são utilizadas por esses produtores? São utilizados os viveiros, né? E dentes-redes. São bastante utilizados entre eles lá para o cultivo dessas espécies. Não só, o viveiro também serve para o camarão também, né? Uhum. E os viveiros servem mais para as espécies, para os peixes. E assim como nós temos também o longline. Que é o quê? O longline, que é uma linha bem grande, onde são colocados várias sementes de mexilhões. Uhum. Né? E lá cultivado até um certo determinado tamanho e onde eles retiram. Humberto, o censo mostra, então, que os pequenos procuram investir em mais de uma cultura, é isso? Isso, foi o que o censo identificou, que os pequenos, eles procuram o policultivo, né? Tem mais, foi observado mais espécies sendo cultivadas no sistema de policultivo do que no monocultivo. Agora, depende muito da região e depende da lâmina d'água que eles utilizam. E os grandes normalmente pegam um cultivo, como... Um cultivo, um monocultivo, que é a produção de tilápia, por exemplo. E o consumidor? Entendi. Qual o benefício para o consumidor? O benefício para o consumidor é, por exemplo, com a identificação desses sistemas de engorda, vamos dizer assim, saber onde está o produtor, o produto que ele vende, o produto que ele está produzindo, cultivando. E uma empresa, ela pode ir lá investir naquele local e aumenta assim a renda, a qualidade do município onde ela está investindo, né? Uhum. Além de, por exemplo, se a empresa monta uma estrutura de benefício e processamento de pescado lá dentro,
Né? Uhum. Então, o peixe que é vendido por aquele pequeno produtor, ele vai passar por uma área de beneficiamento totalmente muito bem estruturada pela empresa, e esse produto ele vai sair com uma forma como a gente vê algumas vezes no supermercado. Filé de tilápia, por exemplo. A pasta de surimi, por exemplo, de alguns outros peixes. É um produto de mais É qualidade. de maior qualidade, a baixo custo, né? Porque o produtor ele vai comprar o pescado a baixo custo e vai produzir e, obviamente, repassar para a população. Então, isso eu acho que é um dos maiores benefícios que a população, o consumidor vai ter, né? É bom para o produtor, né? E bom para o consumidor também, que Exatamente. consegue comprar um pescado a baixo custo, né? Exatamente. Então, ótimo, Humberto. Muito obrigada pela entrevista. Por nada, eu que agradeço. Outras informações no site do Ministério da Pesca e Aquicultura. E se você quiser rever esta entrevista, já sabe, é só acessar o endereço eletrônico que aparece aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.